E aí, minha gente? Pra quem não me conhece, meu nome é Lídia Moura. Estou aqui pra anunciar uma coisinha pra vocês. Sabe o que, meu amor? É que agora eu estarei aqui na ClickSound junto com vocês. E pra quem não conhece, a ClickSound é uma das maiores lojas de acessórios automotivos do Brasil, meu amor. Você vai ficar de fora dessa? Não fica não. E pode ter certeza que eu vou estar aqui fazendo vários sorteios com vocês. Vai ter várias promoções, então fica ligadinho, que eu vou estar aqui pra mostrar todos os melhores produtos da ClickSound pra você. E é isso, não esquece de dar aquela moral pra Morena e fica com a gente da ClickSound.